Um like pela volta do Xteta. Que sua mãe não apareça e puxa o cabo e depois aperte a brusqueta. Porra, vamos que vamos, moleque. Vou te honrar, velho. Não, você é incrível. Você é um belo jogador, Xteta. E vou olhar meu perfil aqui. Ai, caralho. Xteta? Alô, William? Oi, tô aqui, caralho. Qual o primeiro item que eu faço aqui pra essa porra aqui? Você pegou o Draven? Aham. Bananada, ó a bananada. Só toca a banana. Reportando. Ah, time de novo! Perdemos o jogo, Xteta. Ou a gente espanca esses caras, a gente vai perder por causa de Timo, velho. Eu não tinha visto o Timo, senão eu ia quitar. Ó, vou dar silence, dei silence. Não dei, não. Tem alguém aqui. Sabia que tinha... Quê? Quatro negros aqui. Batata. Caralho, quatro negros aqui, velho. Sai daí. Caralho. Soraka é muito chata, viado. Ó. Que? Olha aqui. Só paro na base. Boa, caralho. Botamos três pra correr. A gente botou três pra correr. Olha o nosso potencial, cara. Derrota. Ih, velho, fudeu, mano. Melhor a gente sair, velho. Vamos recorrer. Ai! Meu Deus, velho. Ai, ai! O cara te ama, velho, na moral. Faz parte. Vou salvar com 1.600 de dinheiro, só. Coisa feia fazendo esse link falando de boca cheia, caralho. Respeito aí com a galera que tá assistindo, caralho. Porra. Bicho piruleta! De novo! Ah, beleza, cara. Pão. Ah, não. 4. Olha esse idiota aqui, esse retardado jogando com esse boneco, velho. Essa aqui é a merda dessa porra de jogo, velho. Esse filho da puta fica fazendo essas coisas. Nossa. Vira, não, mas tá aí, velho. Ah, não, velho. Ai! Meu Deus! Beleza. Ah, o time tá chegando. Na moral, velho. Ele tá preso, velho. Se fuder, meu irmão. O cara tava de boa pra ganhar um bagulho. Aí chega pro mundo do Masteria, cara, e fica parado. Não adianta nada. Eu tá forte com essa porra de ter caído no meu time. Olha lá a live da Catarina. Toma no cu, velho. Derrota. Eu machuco, porra. Nunca critiquei o Timo! Olha lá, olha o double do Timo! Bota cocô! Mal. Bora, rice aqui. Vai ser estacada. Toma no cu, meu irmão! Porra! Calma, tá muito nervoso, Xteta. Vai faz mal, mano, pra pressão. Tá tudo bem, velho. Os caras começam a rotacionar. Nós, o resto é bosta. Nós temos o que elas gostam, velho. Mas, meu! Canta comigo. Nós, o resto é bosta! O resto é bosta! Nós, o resto é bosta. Nós temos o que elas... Olha o meu anão, ah, cancelei a ult, velho. Faleceu. Vai, mata ele, pelo menos. Mata ele, caralho. Meu Deus! Meu... Agora eu vou ter engage, ó. Comprei a porra. Essa é a porra de gordelos. Vai, Xteta, faz seu nome. Se você cair essa partida, vai ter seu nome. Vai. Xteta, the God of Draven. Tô sabendo. Oh, eu juro pra tu, ela ficou com dois de vida. E o Ryzen... Caralho. Xteta tá me tirando do seu, agora você chega falando pra cacete. Pastor Gleison tá falando que você tá falando pra caralho. O que você tem que falar pra ele? Vai rezar. Vai morrer. Nossa, tomar no cu, velho. Me ajuda.
Você não ganha dele não, velho. Desculpa falar, não dá, mas... Os caras deixam esse cara gigante, brother. Mas seria acaba com o jogo. Porém, a gente tem um timo, lembrando, o timo da cegueira. E o que isso significa? Cegueira quer dizer que o Master Yi, ele pode te irritar 10 vezes e não vai dar um de dano. O que do timo deixa o cara, tipo, sem dar dano por 2 segundos em ataque baixo. Em skill, não. Sabe tudo de League of Legends. Caralho, você pode ser analista do CBLOL, tio. Ó, tá vindo aqui o Master Yi de novo, ó. Me ajuda, me ajuda, me ajuda. Ele vai matar nós dois, seu povo. Será? Não, não, não. Precisa dar uma silence nele, mas ele... Aperta aqui. Aí, toma, toma o silence. Vou matar, um hit eu mato. Seu trouxa! Vamos, X-Tetinha! Vamos, X-Tetinha! Eu já aprendi como counterar ele, cara. É nóis! Ele tá achando que é Deus, esse é o mal do Master Yi. Só vaza, só vaza. Ó, oh, chegou o Timo, chegou o Timo! Chegou o Timo! Fudeu, fudeu! Não! Chegou! Vaza, vaza, Master Yi tá aqui, Master Yi tá aqui! Master Yi tá aqui! Ele vai tentar me matar! Nice! Nice! Ah, caralho, aqui, eu socorro, socorro aqui, ó! Timo, me ajuda, Timo! Me ajuda, Timo! Ai. Vamos, Timo! Pô, eu botei fé nesse Timo, velho. O cara é horrível. Mano, não confia no Timo! Ó, oh, chegou o Timo, chegou o Timo! Master Yi, Master Yi, Master Yi, Master Yi, Master Yi! Eu vou tentar counterar ele, calma! Eu vou tentar silenciar ele! Ele tá vindo pra cima de mim, ele tá vindo pra cima de mim, cadê ele? Aqui, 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 aqui! E a vontade de chorar é inevitável. Morri, morri de mais uma vez, mano. E morreu! Dá pra vocês fazerem esse dragão, velho? Não dá não. Dá não, pô. Melhor não sair sem sair. Eu acho que não dá pra fazer. Vamos roubar. Hoje não! Mas morreu todo mundo, velho. Sai daí, sai daí. Caralho, meu truta. Caralho, meu truta. Eu, mano. Duvido, eu duvido. Ih, ele voltou porque tem alguma coisa errada. É verdade. Ai, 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 meu truta! Ah, aprendi como é que se joga com esse boneco. Ai, mas eu perco HP, não sabia disso. Pelo amor de Deus! O tio Ryzen saiu, velho. Quê? O Ryzen 2 saiu. Aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Caralho, tomei no cu. Me arru... Vamos carregar, velho. Não tô falando sério, velho. Vamos carregar agora, vamos sério. Mano, falando mais do que sério, velho. Ultra sério, velho. Tá bom. Boa, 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 boa. Master Yi tá chegando atrás, Master Yi tá chegando atrás. Aonde? Calma. Ele tá vindo por trás, Master Yi. Me cura, me cura, me cura. Eu não consigo, Moisés. Só sai, só sai, só sai, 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 sai. Ai, ai. Caralho, velho. Master Yi. O time não faz nada na teamfight, cara. Não tem mesmo o que fazer, cara. Ele é inútil. Safarinha tá na brush. Mata a porra desse urso aqui, me cura. Calma, caralho. Ó aqui, ó, Tristana, Tristana. Tem que voltar, tem que voltar. Ah, porra! Ah, morri! Sumiu! Vai, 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 você mata ele, você mata ele. Nossa, não dá, não dá, não dá, não dá, não. Simplesmente não dá, velho. Matei. Tô vivo. É o que, pô? Pô, velho, os caras. Mó. Mó doidão, velho. Pois é, a Riot quer colocar quem quer jogar de jungle e suporte, né, no bot, acontece isso, velho.